Digam-me, nós estamos a construir novas cidades nas zonas selvagens. Não digam das oliveiras. Digam-me, nós estamos a construir novas cidades nas zonas selvagens. Não digam que eles atiram pedras. Digam-me que eles não têm grande efeito contra tanques. Não digam isso. Não lhe digam que eles explodem bombas em cafés. Digam-me que eles explodem bombas em cafés. Digam para ela ter cuidado. Não a assustem. Digam-me se eles não vão para manter a sala. Digam-me que eles nos querem empurrar para o mar. Digam-me que eles não vão fazer isso. Digam-me que eles nos querem empurrar para o mar. Digam-lhe que de longe nós matamos muitos mais deles. Não lhe digam isso. Digam-lhe isso. Digam-lhe que nós somos mais fortes. Digam-lhe que é um direito que nos assiste. Digam-lhe que eles não entendem nada, exceto violência. Digam-lhe que nós queremos paz. Digam-lhe que nós vamos nadar. Digam-lhe que eles estão a atacar com rockets. Não a assustem. Digam-lhe que apenas alguns dos nossos foram mortos. Digam-lhe que o exército é a nossa defesa. Não lhe digam que o primo dela recusou servir no exército. Não lhe digam quantos deles foram mortos. Digam-lhe que os guerreiros do Hamas foram mortos. Digam-lhe que eles eram terroristas. Digam-lhe que eles eram espumalha. Não o façam. Não lhe digam da família das raparigas mortas. Digam-lhe que não se pode acreditar naquilo que se vê na televisão. Digam-lhe que matámos os bebês que me engano. Não lhe digam nada sobre o exército. Digam-lhe do exército. Digam-lhe para ter orgulho no exército. Digam-lhe da família das raparigas mortas. Digam-lhe o nome delas. Raquel. Ana. Patrícia. Melissa. Daniela. Jesse. Natasha. Rafael. Joana. Sofia. Márcia. Patrícia. Daniela. Digam-lhe que o mundo inteiro sabe. Porque não havia ela de saber. Digam-lhe que há bebés mortos. Ela viu bebés? Digam-lhe que ela não tem razão nenhuma para estar envergonhada. Digam-lhe que foram eles que o fizeram eles próprios. Digam-lhe que eles querem as crianças deles mortas para que as pessoas tenham pena deles. Digam-lhe que eu não tenho pena deles. Digam-lhe para ela não ter a pena deles. Digam-lhe que é de nós que se deve ter pena. Digam-lhe que eles a nós não nos podem falar sobre sofrimento. Digam-lhe que agora somos nós o punho de ferro. Digam-lhe que são os ventos da guerra. Digam-lhe que não vamos parar de os matar até eles estarem seguros. Digam-lhe que eu me ri quando vi os polícias mortos. Digam-lhe que eles agora são animais a viver no entulho. Digam-lhe que eu não me importava se nós os apagássemos. O mundo iria odiar-nos. Era a única coisa. Digam-lhe que eu não quero saber se o mundo nos odeia. Digam-lhe que nós conseguimos odiar ainda melhor. Digam-lhe que nós somos um povo escolhido. Digam-lhe que eu olho para uma das crianças deles, coberta de sangue. E o que é que eu sinto? Digam-lhe que tudo o que eu sinto é felicidade por não ser ela. Não lhe digam isso.